Hadouken! Inscritos, né? O Spike tá aqui agradecendo junto comigo, a Hanna, como sempre, é muito estrelinha, não quis aparecer, mas no próximo ela vai aparecer. E das sugestões que vocês me deram, eu vou postar, só que acabei postando esse vídeo já direto, igual do Street Fighter, porque já tava com ele engatilhado há mais tempo. E é isso, agradecer mesmo de coração. Ganhei mais de 200 inscritos depois do vídeo do tempo do Pokémon. Isso mostra que tá sendo legal o trabalho, né? Sendo reconhecido. E é isso, muito, muito obrigado mesmo, conto com o compartilhamento de vocês novamente, né? Se vocês realmente gostaram do vídeo, com like, favoritem, e quem não se inscreveu ainda, se inscreva, clique aqui, ok? Muito obrigado e até a próxima.